O programa que te informa sobre o que aconteceu em Lauro de Freitas ao longo da semana está no ar. Um aulão ao ar livre levou a concha acústica Roger Patera no centro de Lauro de Freitas, o grupo de idosos do projeto Corpo em Movimento. O evento, realizado na manhã do último sábado, destacou a temática Dia D da Família e contou com a participação de filhos, netos e amigos dos idosos que integram a ação. A aula contou com o apoio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e Cidadania. A proposta da pasta é identificar os idosos que vivem no município e que participam de projetos como o Corpo em Movimento para a construção em conjunto do selo de respeito à pessoa idosa. 66 localidades de Salvador e região metropolitana ficaram sem água até a última quarta-feira. Uma adutora da Embasa se rompeu na segunda-feira e só teve o reparo finalizado no fim da tarde. O fornecimento foi normalizado 48 horas depois do fim do conserto. Na manhã da última quarta-feira, representantes da Associação dos Desempregados da Bahia realizaram uma manifestação em frente ao canteiro de obras do metrô em Lauro de Freitas. No protesto, o grupo interditou uma das faixas da Estrada do Coco, no sentido litoral norte. Segundo a diretoria da associação, a construtora Ferreira Guedes e a CCR Metrô descumpriram um acordo firmado com a associação, que era a contratação direta dos trabalhadores, que agora será feita através da Casa do Trabalhador em Lauro de Freitas. O Minuto LFTV News de hoje fica por aqui. Um bom final de semana para você!